yeah, yeah. Seja bem-vindo ao Paulo Figueiredo Show, transmitido pelo YouTube, pelo Fio Diário, pela TV Flórida, pelo X, pelo Instagram, pelo Rumble, pelo Locals, por sinal de fumaça e tudo que é jeito para a gente conseguir dar a volta na ditadura brasileira. E no programa de hoje a gente vai falar sobre Marielle. Finalmente a gente sabe o que aconteceu e parece que não foi nada de Bolsonaro. Em seguida, a gente vai falar rapidamente do caso do Mauro Cid, porque tem muita coisa ali que aconteceu que não pode passar em branco. E depois nós vamos entrar na história que vocês estão aguardando da embaixada da Hungria recebendo o Bolsonaro, reportagem do New York Times, vídeo e tudo mais. E a gente vai fechar falando sobre a situação na Venezuela. Será que a gente está tão diferente assim deles? Então, é muito assunto, programa denso. Eu peço para você que sente o dedo no like, manda logo esse vídeo para um monte de amigo e um monte de inimigo, porque o programa é líder de audiência quase todos os dias e hoje eu não quero que seja diferente. Afinal, esse é o Paulo Figueiredo Show. Figueiredo, Figueiredo. Figueiredo, Figueiredo. É isso e antes eu quero lembrar a vocês, a todos aqui a vocês, que eu posso desaparecer a qualquer momento. qualquer momento, Paulo Figueiredo pode desaparecer da sua vida. Você está assistindo o programa, o programa se tornou líder de audiência, a gente está muito feliz com isso, mas a qualquer momento eu posso desaparecer, como já desapareci antes. A gente tenta ir múltiplas plataformas. É, Agora vamos entrar aqui imediatamente, live também no Instagram, para mais uma fonte. Só que a gente vive um momento muito triste. Agora, a Anatel, vocês viram, também está com superpoderes policiais. E além de remover qualquer conteúdo daquele que se opõe a esse regime, eles também podem passar a ficar vasculhando tudo que você está vendo na internet. Agora, você quer navegar com privacidade? Quer poder postar, acompanhar quem você quiser na internet? Você quer garantir que o ditador não vai ter o poder de escolher quem e o que você vai ver? E a única forma de fazer isso, então, hoje em dia, é através de um VPN. E você deve ter ouvido falar desse negócio de VPN, tem um monte de gente aqui no chat. Eu peço às pessoas que digam aqui: estou usando VPN, estou usando VPN. Uh, as pessoas muitas vezes estão vendo o programa pelo meu canal original. A gente já tem aí centenas de pessoas, eu gosto de ver isso, assistindo tanto pelo meu canal original quanto pelo meu Twitter original. É, que Todos banidos no Brasil, é, e as pessoas estão fazendo isso através de VPN. E o que é negócio de VPN? É um aplicativo que o seu computador você instala no seu computador e ele garante a sua privacidade. Daí a internet não sabe que você está acessando um site aí do que estão, e você tem acesso ao que o mundo livre inteiro tem, em completa privacidade, sob proteção da lei da Suíça. Eu uso o Proton VPN. Tá? Há anos que eu tenho orgulho. De usar o Proton VPN, tenho mais orgulho ainda agora deles serem patrocinadores do canal. Então, se você clicar no link aqui que está aqui na descrição do vídeo, você pode baixar o Proton VPN para Android, para iPhone, para Windows, para Mac, para todas as plataformas. Então, você instala, faz uma conta, aperta um botão e, puff, adeus à ditadura e olá à liberdade. Né? E eu digo sempre que é um dever cívico, você tem o dever de não permitir que o Xandão bloqueie. Uh, ou, ou qualquer tirano, bloqueio que você pode ou não acessar. No momento onde 100 milhões de brasileiros tiverem um VPN, essas ordens perdem completamente e custa baratinho, 5 dólares por mês no plano de dois anos, mas também tem uma versão gratuita, no link aqui da descrição tem uma versão gratuita, então só você entrar e você baixar, mais de 5 mil pessoas já baixaram aqui só pelo meu link do canal, mas eu digo que precisam ser 5 milhões, 50 milhões, 100 milhões de pessoas baixando, para a gente poder se tirar, retirar. Isso esse, esse depende de você retirar esse poder da ditadura. Pois bem, vou falar de Marielle Franco, porque eu achei que eu não ia mais falar de Marielle. Eu achei que Marielle era um assunto meio 2019, meio 2020. A gente, se a gente fizer um retrospecto, tem seis anos que a imprensa está falando que o Bolsonaro matou a Marielle. O caso mais ridículo, e eu faço questão de vez em quando de fazer uma, uma, uma lembrança, né? resgatar a memória dos brasileiros, mostrar o, o, o quão ridículo é o trabalho da imprensa brasileira. Quando eu digo no ar, o jornalismo profissional morreu, virou uma máquina de militância política, isso é uma coisa velha, quer dizer, velha, é uma coisa ali, no Brasil, morreu de vez em 2018, e a gente pode pegar aqui. Essa reportagem, que para mim é a reportagem icônica de 2019, primeiro ano do governo Bolsonaro, onde o jornal o Globo, Fantástico, etc, fizeram aquela reportagem ridícula, dizendo que o suspeito da morte da Marielle se reuniu com outro acusado no condomínio do Bolsonaro antes do crime. E ao entrar, alegou que ia à casa do presidente segundo o porteiro. E aí, fomos lá, depois o Carlos correu atrás, mérito, inclusive, grande do Carlos ter corrido atrás do, do, dos registros e visto que não era absolutamente nada disso e tal. Mas é, precisa ficar registrado esse momento aqui, esse momento da, da imprensa brasileira, que é aquele é, é quase que quando o médico anuncia a hora da morte. E hoje a gente está vendo esse cadáver esse morto muito louco que circula pela sociedade brasileira. Mas a gente precisa olhar, olhar e lembrar, lembrar do ridículo no maior grupo de mídia do Brasil, no programa mais assistido ainda dos domingos brasileiros. A gente precisa lembrar. A gente não pode esquecer, não pode deixar passar. Porque as pessoas falam: Paulo, você defende o Bolsonaro? Pô, eu eu, eu critico também o Bolsonaro, mas eu não posso olhar um troço desse e deixar de defender o cara de uma injustiça dessa e agora tá na hora de vocês botarem o dedo na cara dos jornalistas, aliás vamos dar o um nome aos bois Arthur Guimarães Felipe Freire, Leslie Leitão Marco Antônio Martins Tindaro Menezes, Jornal Nacional e João Rio que essa, assinaram essa bosta em 2019 para conectar o presidente por razões ideológicas, a morte lá da militante de esquerda. Tem que lembrar, tem que lembrar, e não foi só, eu estou falando aqui porque essa foi a reportagem mãe, mas sequer foi a única, sequer foi a única. Sequer foi a única, aliás, porque essa foi uma narrativa que se sustentou por anos. Por anos. Foram anos e anos. E uma narrativa utilizada nas eleições. Ora, eu não vou brincar com isso. Vou mostrar para vocês. Ela foi utilizada nas eleições, descaradamente, pelo próprio Lula, que disse com todas as letras. Desculpa aí, pessoal, está colocando o UOL e G1. Normalmente eu evito isso, por respeito às pessoas. Não gosto de mostrar cenas chocantes. Mas eu tenho que mostrar. É, o pessoal da imprensa aqui. Então, pô, fiquem à distância um pouco do celular, coloquem o celular um pouco longe para não ser contaminado pelo UOL. Mas está aqui, ó. Lula atribui assassinato de, Mate de Marielle a gente do Bolsonaro e causa reação. Notícia do Estadão Davi Medeiros, mas esse, ele está atribuindo o que o Lula fez. Está contando o que o Lula fez. É só você procurar. Gente do presidente matou a Marielle. A gente. A, olha, olha só: a gente não sabe a, a qualidade de todos os milicianos dele, afirmou. Gente dele não tem pudor em ter matado a Marielle. Gente do Bolsonaro. Está aí na, na fala do Lula. Quando é a reportagem? Quando é que está aqui? 2 de junho de 2022. No auge no auge da campanha eleitoral, minha gente. No auge da campanha eleitoral, o Lula estava dizendo que gente do Bolsonaro não tinha pudor, que a gente não sabe a qualidade dos milicianos dele. Então, olha aqui. Desculpa. Alexandre, companhia, pessoal que estiver assistindo. Não dá para dizer que essa eleição foi uma eleição séria. Não dá para dizer. Não dá para dizer que isso foi uma eleição conduzida de forma isonômica. Ó, eu não podia dizer no ar que o Lula era pró-aborto. Aí vai agora portaria do Ministério da Saúde do Lula legalizando aborto até o nono mês. Eu não podia dizer que o Lula era pró-aborto. Ele tinha vídeo dele dizendo que aborto é uma questão de saúde pública, que era um absurdo as pessoas no país desenvolvido abortarem e no Brasil não poderem. Eu não podia dizer. Não podia dizer que ele... Que o, não podia comentar sobre as ligações do tráfico com o PT e com a esquerda. O cara recebe o maior narcoditador da América, um cara que o Departamento de Justiça tem uma multa, uma, multa, não, uma recompensa milionária caso ele chegue no Brasil o cara recebe isso com honras de Estado eu não podia dizer a dama do tráfico em pleno Ministério da Justiça e eu não podia dizer que o Lula tinha simpatia ao tráfico as ligações do tráfico foro de São Paulo com uma organização de tráfico de drogas como fundadora eu não podia dizer que, eu, que tinha ligação do foro do, do Lula com o tráfico de drogas proibido, eu não podia dizer não há. É. Aliás, eu não podia dizer também que ele apoiava a Venezuela. O primeiro ato dele, um dos primeiros atos, reconhecer a Venezuela, Maduro como chefe de Estado, reunião do Foro de São Paulo em Brasília, bateu no peito para assumir que era comunista, dizer que Venezuela era, era, era democracia relativa. Também não podia dizer, dizer que defendia o Ortega, aí pum, defende o Ortega. Não podia dizer que era anti-evangélico. Agora o cara ataca evangélico todo dia. Eu não podia fazer nada disso. Era tudo fake news e desinformação. Eu? Milícia digital, inquérito das fake news. Palhaçada. Vocês são os palhaços. O Lula pode dizer que o gente do Bolsonaro matou a Marielle, os milicianos... Tudo isso pode. Então vocês me desculpem. Me desculpem. Não tem como dizer que as eleições brasileiras foram isonômicas. Não tem como. Pode botar todas as armas que você quiser na minha cabeça. Não tenho como dizer essa mentira. Esqueçam urna. Não estou falando aqui de, de urna e o cacete. Nem, nem, não dá para falar isso aqui no YouTube. Mas a condução do presidente do TSE, por si só, alterou o resultado das eleições, meu Deus do céu eu acho que o Lula pode falar a cagada que ele quiser. O Bolsonaro deveria ter processado, não sei se processou, se não processou. Mas eu não podia falar a verdade. E o cara pode falar o que hoje a gente sabe que é mentira. E eu não podia falar o que hoje a gente sabe que é verdade. Pô, vocês estão brincando comigo. Agora, deixa eu dizer uma coisa importante para vocês. Eu não sei como dizer isso de forma mais direta do que essa. O Lula sabia que isso era mentira. Essa história é antiga. Só que a esquerda está e sempre esteve cagando pra Marielle. Pra Marielle, pra morte da Marielle, cagando! O Lula está cagando pra morte da Marielle. O PT está cagando pra morte da Marielle. O G1 está cagando pra morte da Marielle. O doutor Ribeiro, meu querido amigo, disse muito bem no Twitter dele. A esquerda matou 150 milhões de pessoas no mundo pela ideologia deles. Vocês acham que eles estão aí para Marielle, para George Floyd nos Estados Unidos? Estão cagando. De deixa eu provar esse ponto. Permitam-me provar esse ponto. A esquerda passou anos. Perguntando quem matou Marielle. Agora o caso, nós vimos que o caso foi desvendado pela polícia federal e que as investigações estariam paradas na polícia civil, não é isso? Porque é, tinha um, um, um delegado, não é isso? Tinha um delegado que da polícia civil do Rio de Janeiro que supostamente estaria no esquema. É o que dizem as investigações. Então, por que, que não foi desvendado pela Polícia Federal, que foi quem desvendou a situação agora, no governo do Bolsonaro? Ora, vamos, vamos descobrir nessa boa thread aqui dessa PAN, que eu não conheço. Não tenho nem ideia quem é, mas a gente tem que ver aqui. É. Lá respondeu o tal do Paulo Teixeira, que é o um ministro do Desenvolvimento Agrário, deputado federal. Lá do Lula, né? E ela diz assim: Oi, Paulo, tudo bem? Acho que você não vai gostar, mas vou desmascarar a sua desonestidade em cobrar o governo anterior. Segue o Fio e aprenda como o Paulo Teixeira refuta o Paulo Teixeira. Aí ele fala, ela fala aqui, em 27 de maio, Marcelo Freixo levanta o um questionamento do porquê o governo Bolsonaro gostaria de federalizar o caso. Em 2019, a Raquel Dodge trouxe à tona o nome de domingo 2019. A Raquel, por isso que eu digo que o Lula sabia. A Raquel Dodd trouxe à tona o nome de Domingos Prazão às investigações. Isso por si só caberia ao eixo federal prosseguir com as investigações. Ela continua. Sequencialmente, o Instituto Marielle Franco iniciou a mobilização virtual e, com a participação da sociedade civil, conseguiram a votação do STJ para que o caso de Anderson Gomes e Marielle Franco não fossem federalizados e investigados no governo Bolsonaro. Peraí, peraí, peraí. Instituto Marielle Franco, vitória! Por 5 a 0, no STJ, a federalização do caso Marielle Franco e Anderson já está negada. Foram mais de 150 mil pessoas e 200 organizações da sociedade civil, todas de esquerda, várias financiadas pelo Jorge Soros e companhia, assinando contra a federalização e inundamos as redes com a hashtag federalização não. Não temos como agradecer o seu apoio. Fizeram um site Federalização federalizaçãonão.org e você, Paulo Teixeira, concordou em muito que o caso não deveria ser federalizado no governo Bolsonaro. Aí eu pergunto: qual era o medo do PT? Sendo que desde 2019, via Dó, já sabíamos quem tinha sido o mandante intelectual da morte do Anderson. Aí o poxa aqui do ministro do, do Lula. A família da Marielle e Marcelo Freixo tem razão. A estratégia de Bolsonaro é federalizar a investigação do crime cometido contra a Marielle para ficar sob controle do Sérgio Moro. Assim o Sérgio Moro vai passar pano no assunto. Era o delegado da Polícia Civil do Rio, que estava, segundo as investigações, estaria ganhando grana para sentar em cima da, da, da investigação. A quem será? Vocês fizeram até petição na Câmara para barrar a federalização do caso do governo Bolsonaro. Tem mais alguma coisa que eu possa fazer para ajudá-la a refrescar a sua memória e melhorar o seu índice de hombridade política? Aí tá aqui Alexandre Padilha, Padilha, parabéns ao STF. G1, família de Marietes que carta que federalizar a investigação é retrocesso. STJ decide não federalizar sobre assassinato. Só para finalizar, PT e PSOL juntos contra a federalização do caso. Então a própria esquerda segurou a investigação para quê? para que a PF sobre o Bolsonaro não desvendasse o caso e com isso isso aqui pudesse acontecer com isso Lula pudesse continuar dizendo durante as eleições e manter a narrativa de que o Bolsonaro era miliciano e tinha mandado matar Marielle Se eu não provei para você ainda que a esquerda, a imprensa, o Lula, os ministros do Lula, tá todo mundo cagando para Marielle, calma, que agora eu vou mostrar como esses caras são oportunistas até o limite. A própria Aniele Franco, a irmã muito oportunista da vítima, que usa o caixão da irmã para se projetar, usa. Tentou usar o caixão da irmã para ser vice-prefeita do Rio de Janeiro na chapa do Eduardo Paes. E eu não estou inventando isso, não. tá aqui. Hoje eu estou só mostrando coisa radioativa aqui. CNN Brasil, cotada para vice de paz no Rio, Aniele Franco confirma a intenção de se, de, de se filiar ao PT. sendo que o Domingos Brazão era secretário do Eduardo Paes. Preste atenção, a irmã da vítima, da Marielle, ia integrar o governo junto companheira de gabinete, digamos assim, com o cara que mandou matar a irmã dela. E eu já disse que isso não é novidade, porque eu, não dá para dizer que ela não sabia. Porque a Raquel Dodge estava dizendo o nome do Brasão há anos como possível mandante do crime. Vocês, vocês entendem que está todo mundo cagando para a Marielle? Que o cadáver da Marielle é um instrumento de poder da esquerda? E que para isso a outra se filia ao PT? Pô, fica com, é, não, não há limites. Esses caras não têm amor nenhum por vida humana. Isso é cuide de você, cristão. Se isso aqui não está provando a você o que eu estou dizendo, eu não sei o que prova. Então, agora, a esquerda quer inventar um elo maluco do Braga Neto ter obstruído as investigações, nomeando um delegado corrupto. Na verdade, estão atribuindo é, ao general Richard. Essa nomeação. Né? E ao mesmo tempo, a gente vai mostrar aqui. Agora eu vou, vou para ambientes mais, ambientes menos tóxicos aqui. É, a notícia de que. Essa, vou para o Paulo Figueiredo Show, para o pro, pro site do Paulo Figueiredo Show, e está aqui, ó. Urgente, né? Notícia de ontem, general citado na delação do caso Marielle vai ser promovido por Lula a número 2 do exército, e essa reportagem apesar de estar no Paulo Figueiredo Show ela é originalmente acho que veio do Terra Brasil mas não é exatamente uma reportagem perfeitamente correta nos seus títulos Para quem não tá lembrado alguns de vocês vão lembrar que eu falei que o nome, eu falei o nome do general Richard no ano passado quando eu citei a minha lista dos militares melancias no pingo nos is, a lista, a lista que o Xandão não queria que eu falasse. Aliás, deixa eu dizer um negócio aqui: um interlocutor veio me dizer esses dias que o comandante do exército, o general Tomás, estava atrás de mim, abre aspas, atrás de mim e que esse cara ia me prejudicar. E veio meio que em tom de aviso. Deixa eu responder um negócio aqui: General Tomás, faz o seu pior vai na fé, tenta eu tô cagando eu te acho um borra-botas de quinta categoria o sangue que corre aqui nas minhas veias é sangue de figueiredo, meu filho pergunta aí ao teu redor o que esse sobrenome significa você nunca vai entender o que é fibra o que é coragem, o que é hombridade você acha que eu tenho medo de um borra-botas? um borra-botas que nem você? ninguém tem medo de você nem seus subordinados te respeitam e ficam vazando informação sua para mim você acha que eu vou te respeitar? Pode mandar a tua putinha lá do Estadão fazer reportagem contra mim. Pode mandar o Alexandre pedir lá para o Alexandre suplicar quando ele for na tua casa para botar o meu nome no inquérito. Faz o que você quiser para me intimidar. Eu vou continuar fazendo certo. Não vou ceder nenhum milímetro. E digo mais: você vai cair e eu vou ficar fazendo o que eu estou fazendo. Então senta aí, porque eu nem comecei a te expor ainda. Voltando ao general Richard. Eu citei a, a, a lista do, dos militares na época. Citei o Tomás, citei o Stumpf, citei o Richard, citei outros. É, ele, a verdade é que o Richard ali começou meio em cima do muro. É, não sei se o pessoal do alto comando que me passava as informações quis preservar ele ali no início. Ele é tido como um cara muito querido. É, mas ele acabou demandando no meio do caminho para o lado do general Tomás talvez até por falta de liderança é, tem, tem um negócio que se chama Bolsonaro Derangement Syndrome é, a síndrome do da perturbação pelo Bolsonaro algumas pessoas que elas tomam tanto asco do Bolsonaro que elas não conseguem mais raciocinar com clareza e pessoas inteligentes são acometidas muitas vezes por essa síndrome talvez seja o caso então, ele sem dúvida nenhuma, o general Richard, é um dos cúmplices, prevacador, é, cúmplice dos absurdos que estão sendo cometidos no Brasil, e fazendo a ressalva aqui pela milésima vez, que ninguém aqui fala de golpe, ninguém aqui quis golpe, ninguém aqui quer golpe, a gente fala de cumprimento da Constituição nos limites da mesma, e eu já falei detalhadamente sobre isso. E agora ele está correndo. Os... Lembrando, né? Já que ele ficou nesse lado, no lado certo, da história segundo o lado do Alexandre, ele está acolhendo os frutos desse carreirismo ali, desse oportunismo. Quem ficou contra tá ferrado, tá na prisão, vamos ver o caso do Cid hoje, vamos falar sobre o Cid, tá investigado, tá sendo busca e apreensão viu? e o escambau, e quem ficou contra, quem ficou no lado do Alexandre, Vai acontecer. Quem ficou no, no lado do, do contra o Alexandre, vai acontecer daí para pior. Então, vou pegar aqui uma reportagem da Mônica da, no meu site, reproduzindo a Folha de São Paulo. Segundo a, a minha amada Mônica Berga. Mônica. Reproduzindo tuas reportagens, depois tu não reclama. Folha de São Paulo. Forças Armadas estão preparadas para a prisão de militares envolvidos em suposta tentativa de golpe. Segundo a colunista da Folha, Mônica Bergo, estou até os créditos. As Forças Armadas estão preparadas para aceitar a prisão de ex-militares de alta patente que se envolveram em suposta tentativa de golpe de Estado para manter Jair Bolsonaro do PL no poder. A jornalista. Eu chamo de jornalista, não chamo nem de blogueira, hein? A jornalista relata que essa informação foi comunicada por membros da cúpula militar a magistrados, quem será, hein? A magistrados, quem será que andou se encontrando, né? É, que no futuro, no futuro, podem vir a decidir por prisão desses indivíduos vem como a ministros do atual governo Lula que enquanto o presidente detém o posto de comandante supremo das Forças Armadas. Ainda segundo Bergamo, o um integrante do governo federal compartilhou que há consenso de que as prisões devem ser aceitas sem maiores objeções, mesmo a, a, a lei falando diferente, existindo uma tal de justiça militar, militar só poder ser preso em flagrante, essas coisas todas que é um negócio de lei, que não, não vale muito mais isso. É, e são consideradas necessárias para prevenir a contaminação dos demais integrantes do Exército Marinha Aeronáutica pelo vírus da desconfiança, casos atos julgados cri é, criminosos pela Justiça Vialatona. Ou seja, é tudo para proteger o exército, viu? Eles vão pegar heróis, gente com a maior reputação ilibada, como o Cid, como o general Heleno, como o general Braga Neto, o general Paulo César. Vai todo mundo em cana, à margem da lei. Mas é tudo, fica tranquilo que é tudo, que o general Tomás está protegendo as Forças Armadas contra a desconfiança. Se você fizer uma pesquisa da credibilidade das Forças Armadas, é exatamente o oposto. É justamente por causa de atitudes como desse borra-botas, do frajola, que as Forças Armadas vivem em total desconfiança da população. Pergunta a vocês aqui no chat, aliás, com uma audiência recorde, já eu nem tinha visto aqui, mais de 13, eu não gosto desse número, então vamos subir. Mais de 13 mil pessoas nos assistindo. Eu pergunto a vocês no chat aqui: você confia nas nossas Forças Armadas sob o comando de Lula e General Tomás? Respondam aqui no chat. Eu não quero falar, não, respondam vocês aqui no chat. Então, a colunista enfatiza que a discussão sobre a possibilidade da prisão se intensificou e passou a ser abordada de maneira mais aberta após a operação de fevereiro. Que teve como alvo Bolsonaro, generais Augusto Heleno, Helena, Braga Neto, Paulo Sérgio também. Tá aqui. Notícia não é minha. Ah, chat aqui. Unânime, não, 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 não confio. Alguém confia? Se alguém confiar, por favor, diga. Se manifeste. Mas aqueles que ficaram. Que, isso é. Esse é o porrete. Mas aqueles. Que ficaram quietinhos, aqueles que, pô, não, não reclamaram. Aí esses. a esses é a promoção. Poxa, está, chefe do Estado maior, pô. Bastou ficar quietinho, boa, Richard. Né? Não é que ele não mereça. O, Richard, o general Richard tem uma carreira bonita. Ele fez um belo trabalho no Rio, inclusive com o Braga Neto. Então, quando eu fui falar dele no ar. Rapidamente, várias pessoas vieram. Pô, não, Paulo Richard, ele, ele é bacana e tal. Muito querido. O meu querido amigo, que eu admiro muito, colega da Jovem Pan, Roberto Mota, companheiro de programa na época, veio se posicionar dizendo que eu estava errado, elogiando o Richard. Eu acho que o meu outro querido amigo, o Coronel Gerson, também veio. Gente no privado, um intelectual que eu gosto muito, autor de livro, não vou citar o nome dele aqui, veio fala não, pô, Paulo o Richard não é não é bem assim, eu sei o quê. Talvez eu tivesse equivocado, mas eu não estava. Eu não estava equivocado. Eu não estava equivocado porque eu só falo o que eu apuro. E agora ele está aí colhendo os frutos da posição que ele tomou em 2022. Primeiro, está fora da Tempos Veritas a tal da investigação, da cogitação do golpe constitucional, que nunca houve né? e segundo. Está aí, progredindo na carreira, recebendo direitinho. Os outros não, os outros vão presos. Né? Mas, nem tudo são flores. General Richard também está correndo os frutos de ver a esquerda que ele contribuiu para que tivesse no poder que está arrolando o nome dele nessa história da Marielle e gente na direita também que é tão decepcionada com a posição desses caras que está associando a promoção dele com o caso da Marielle como se ele estivesse sendo recompensado pelo Lula e eu vou ser justo aqui com o general Richard aliás eu procuro ser justo com todo mundo e verdadeiro esse aqui é o problema que vocês estão ferrados comigo eu só falo a verdade pelo menos eu tento só falar a verdade ou não mentir uma das regras do livro do Jordan Peterson e claro uma obrigação cristã Eu tenho que ser justo. Querer associar um general como o Richard com um histórico de serviço prestado ao país, uma carreira íntegra. Querer associar esse cara do Domingos Frazão, e delegado corrupto, é sacanagem. É sacanagem, é patifaria. É claro que a nomeação do tal delegado, uma escolha é feita por um civil. Foi assinada lá pelos interventores, porque era ah, o caminho da burocracia, mas uma intervenção não é uma intervenção completa. A polícia continua funcionando, a secretaria de segurança pública continua funcionando. Ah, mas alguém foi lá contra e, e ele bancou a nomeação. Ah, eu assumo que tenham chegado para ele com uma suspeita, sem corroboração, talvez até numa outra, de uma outra coisa, porque tem isso é normal, tem as brigas política, um quer ser, o outro quer ser. Talvez o cara que estivesse querendo ser fosse tão corrupto ou mais corrupto que o que acabou sendo e aí o cara não achou que era uma, uma suficiente para barrar uma nomeação que tinha sido escolhida por um critério que não fosse dele agora achar que o Richard General Richard ou até o Braga Neto, estavam fazendo isso para abafar o caso Marielle, aí eu repito é patifaria eu não faço esse tipo de coisa quer criticar ele por causa da síndrome do descontrole da perturbação com o Bolsonaro beleza prevaricou mandiou pro lado dos cagões Tamo junto, pode criticar. Agora, insinuar que o cara se associou a miliciano para cobertar o assassinato de Marielle, insinuar que o cara tá sendo recompensado pelo Lula, etc, etc, com base nesse negócio é brincadeira. Aí, vocês me desculpem, tem que ter é, responsabilidade. Aliás, é, é, eu quero vamos falar se a gente ainda ficar mais ou menos no mesmo tempo quero falar um pouco sobre Mauro Cid, mas antes eu quero que vocês saibam que essas notícias que eu abro aqui, em geral, tirando as notícias que são de outro site, são notícias do meu novo site. Né? O, ainda está em, em fase a fase de teste, está quase acabando. Vamos ver se o site hoje não cai, porque caiu, graças ao acesso muito grande nos últimos programas. Mas o paulofigueiredoshow.com show.com está é, aberto, o link está inclusive na descrição. É fácil, Paulo Figueiredo Show. Ponto com. E lá você tem realmente uma cobertura em tempo real, né? graças a uma equipe que eu tenho agora, que só é possível graças aos meus apoiadores, mas uma equipe fica lá postando o que está acontecendo, uma redação que fica postando o que está acontecendo no mundo inteiro, é muito melhor, muito mais amplo do que eu tinha no Locals, onde tudo era feito manualmente, sozinho, agora tem é, efetivamente uma, uma estrutura por trás. E esse site, minha ambição com esse site é que seja o um site que você entre para você saber. O que está acontecendo no Brasil, nos Estados Unidos, tem um foco também grande no, no, na notícia americana e no mundo inteiro com as informações em tempo real. Também coloco artigos, todos os meus vídeos estão lá e eu recomendo que você salve nos favoritos. Lá no site você também vai poder me apoiar, você também pode me apoiar, e daqui a pouco a gente vai ter é, conteúdos exclusivos para apoiadores. E eu quero ver se vocês vão derrubar o site. Nós, nós estamos liderando a audiência de novo, apesar da CNN Brasil. Hoje está com uma boa audiência, a Jovem Pan está com 9.700 pessoas nos seus canais no YouTube e a CNN está com 13.300. Enquanto isso, o Paulo Figueiredo Show já passou dos 15 mil pessoas aqui nas suas múltiplas plataformas, audiência absolutamente gigantesca. Então, entra no meu site, paulofigueiredoshow.com. Falando do Mauro Cid, vamos falar do Mauro Cid, porque a essa altura todo mundo já ouviu os áudios bombásticos, vazados. Do tenente Coronel Mauro Cid ex-ajudante de ordem do presidente Bolsonaro, que vazaram aí no, no, no final de semana, no último final de semana. eu não vou colocar os áudios aqui, porque a essa altura só não ouviu quem estava dentro de uma caverna ou quem estava lá na China, mas eu quero usar aqui alguns minutinhos do programa para fazer alguns comentários. É, é engraçado que o Brasil, no Brasil, as coisas acontecem de forma tão rápida que parece que é, tem dias que eu estou querendo comentar esse assunto, mas. Esse é o primeiro programa onde eu tenho oportunidade. Primeira coisa que eu quero falar sobre esses comentários, sobre esses áudios, é que o áudio, para mim, não trouxe muitas novidades, exceto algumas que eu já vou apontar em seguida. E por que, que eles não me trouxeram novidades? Porque eu já sabia, eu já tinha conversado com pessoas, não vou dizer se conversei com o próprio Cid ou não, vocês façam as suas. É, as suas conjecturas, mas eu já tinha ouvido de várias fontes, independente do próprio CID, que era exatamente esse caminho da relação entre os investigadores e os presos. Eu vou além. Vou fazer um negócio aqui. Eu vou revelar aqui no programa que havia outro preso, há um outro preso pelo Alexandre, que me relatou em condição de anonimato Exatamente a mesma situação. Na verdade, pior. Situação pior que esse me revelou. É um dos presos pela ditadura do, Bolso, do, do do Alexandre. Esse sujeito me contou em detalhes que, com frequência, os policiais federais ficavam falando para ele, chamavam ele para conversar e falavam: Nós queremos algo sobre o Bolsonaro. Ele deve estar assistindo. Ele assiste sempre, já me assistia antes. Sabe quem é? Ainda brincou comigo, dizendo que queria revelar um caso de roubo do Bolsonaro. Aí os investigadores ficaram super animados. Aí ele chegou lá e falou: Olha, eu vou confessar um negócio para vocês. O Bolsonaro rouba muito. Rouba muito fazendo flexão. E realmente ele tem razão, não tá mentindo. O Bolsonaro fazendo flexão é desgraça. Esse cara me contou que um dia, ele preso, enfiaram a porrada nele, dentro da prisão. Enfiaram a porrada. E aí, com ele todo arrebentado, a Polícia Federal chamou ele e veio com aquele papo. Poxa, que tristeza isso que o senhor está passando, hein? Mas isso pode acabar na hora que o senhor quiser. É só o senhor fazer uma colaboração, o senhor vai sair daqui. Vocês entendem que quando eu chamo esses caras de capanga, eu não estou brincando. Vocês entendem que É isso que parte da corporação da polícia federal virou. Vejam o documentário na Netflix chamado Homens Comuns. Eu não vi o documentário ainda. Mas ele é baseado no best-seller absolutamente fantástico, chamado Ordinary Man, que mostra como homens comuns se tornaram torturadores nazistas. Vocês vão entender o que eu estou falando. Não estou dizendo que é igual. Estou explicando como é o processo de deterioração de homens comuns que estão cumprindo ordens. Como que homens comuns se corrompem a ponto de virarem capangas? Ai, mas Paulo, <laughs> você é neto de ditador. No, no governo militar tinha tortura. Tinha tortura bancada pelo regime? Ou era casa isolada? E esses caras que estão aí? Essa tortura? Isso não é tortura? E essa tortura tem anuência do regime ou não tem? Ou o Alexandre não sabe o que isso acontece? Ameaçar a esposa e o pai do cara, no caso do Mauro Cid? Agora, e aí esse é o momento onde a minha audiência fica chateada comigo. O outro motivo pelo qual isso não me surpreende, esse expediente é porque ele é igualzinho ao que era feito na lava jato. Sob aplausos de muitos de vocês. Eu vou dizer que eu tenho um amigo, ninguém me contou, que ouviu falar. Eu tenho um amigo que passou por uma situação análoga. Foi preso preventivamente, apanhou na prisão. Os procuradores do Rio de Janeiro mandavam a Polícia Federal. Olha isso. Os procuradores do Rio de Janeiro, o doutor Marcelo Bretas, os procuradores do Rio de Janeiro, que estão todos enrolados, o Marcelo Bretas já saiu fora, já se ferrou todo. Mas eles mandavam a Polícia Federal botar ele no camburão, fechado, seis horas, trancado no camburão, estacionado no sol do Rio de Janeiro. E se você é do Rio de Janeiro, meu amigo, você sabe o que é ficar. Você consegue imaginar o que é você ficar fechado seis horas num camburão. Preto, depois mandavam ele de volta para a prisão. Mesmo papo. Senhor, isso pode acabar. Só o senhor colaborar. Ele não colaborou. Aí, como não colaborou, chegaram a ameaçar o divórcio ameaçar anular o divórcio do cara para tomarem os bens das filhas dele. E falaram as ah, suas filhas: vão passar necessidade, hein? E esse cara acabou inocentado. O cara acabou inocentado. Aconteceu alguma coisa com os procuradores torturadores? Não. Vem um lado bom. Tinha um cara dentro da Polícia Federal que dizia que os procuradores estavam fazendo isso. Estacionava o carro na garagem, coberta, abria e falava: Fica aí, daqui a seis horas eu volto. Você vê que tem gente humana e gente desumana dentro da corporação. É por isso que eu sou contra um Estado todo-poderoso. Fora da lei, não há nada além da barbárie. Pode ser militar, pode ser civil, pode ser pró-Lula, pode ser contra-Lula, pró-Alexandre, pró-Bolsonaro, contra-Bolsonaro. Tem que valer a lei, pô. Pro pior bandido. Vocês sabem qual é a diferença da Lava Jato? Pro que tá acontecendo agora? Na Lava Jato cabia recurso. Tinha quem apelar. Vocês sabem quem soltou o cara a quem eu estou me referindo? O Gilmar Mendes. Cadê o senhor Gilmar Mendes agora? Cadê Gilmar? Garantista, grande jurista. Cadê você? Por onde anda? tá em Portugal? Cadê o Prerrogativas? Cacai? Pô, grande advogado. Cadê? todo mundo apoiando o que está acontecendo. Eu, eu tenho moral para cobrar vocês. Porque eu cobrei devido processo legal para todo mundo. Eu, eu defendi até o Marco Aurélio, ministro Marco Aurélio, agora está querido pela direita, mas eu fiquei defendendo sozinho. Quando ele soltou o André do Rap, porque dizer que o processo não tinha capa, graças a vacilo do Ministério Público. Eu sou garantista. Eu defendo os direitos civis. Gilmar, prerrogativas, vocês me desculpem todos os oportunistas. Os lavajatistas que dizem, não, tinham dois moros, um Moro juiz e um Moro político. A gente tem que criticar o Moro político e preservar o Moro juiz. Mas vocês, Gilmar, prerrogativas, todo mundo, vocês aguardem. Porque o Chicote mudou de mão e vai mudar de mão de novo. E vocês vão ser julgados no futuro sob esses critérios, sem lei, sem na barbárie. Ou vocês acham que vão ficar no poder para sempre? Pô, tem que ser muito idiota para não entender que o, o, os ciclos como estão acontecendo. PT, vocês acham que quando chegar a hora de vocês, o processo legal vai ser respeitado? <laughs> Aguardem, queridos! E é claro. Que depois do vazamento do áudio do Mauro Cid, que a gente não sabe quem vazou, né? a quem interessou o vazamento. Não sei por que, que o Cid mandou esse troço. Mas depois de tudo isso, o que aconteceu? O cara foi preso. E a imprensa dá uma cambalhota para justificar a prisão. Uma vergonha a cobertura da Globo News. Sem, são e sem vergonhas. Ah, não, se suspeita que o Cid esteja fazendo jogo duplo, com quem? E que detalhes da tal da colaboração sigilosa foram vazados naquele áudio para justificar a prisão? A única coisa que se tornou pública foi o fato de que a delação foi obtida, a colaboração foi obtida por coerção. E nenhum jornalista falou nada, não, tá tudo certo. Não, O César Tralli da Globo News em vez de falar assim, pô, caramba, delação, tem que investigar isso aí. O cara tá alegando que é colaboração dele, em privado, dizendo que ele tá ferrado, que o Alexandre que já não há mais lei no Brasil, tem que apurar isso. Não, o que, que o César Tralli na Globo News comete um sincericídio Também, olha com quem que ele foi mexer. É, né, César? Quase com um sorrisinho, quase com um sorrisinho no rosto foi mexer com o nosso líder, nosso ditador supremo. Dá nisso, né? Né, César? Vocês passando vergonha, recebendo o áudio do advogado do Cid, onde o cara desmentindo a imprensa diretamente, frontalmente, o advogado do Cid que diz que não gosta do Bolsonaro e é fã da Globo News, mas nem ele aguenta mais tanta mentira. Vejam o vídeo da, da Bárbara. Te atualizei. Aposta lá o áudio completo. A verdade é que o, o Cid foi preso porque essa história desnudou o Alexandre. Agora a gente soma ao rol de crimes do ditador que vai parar no tribunal penal... O crime de coerção de testemunha. Ou melhor, que pode configurar em tese, como ele gosta de dizer nos processos, em tese, pode configurar em tese crime de coerção de testemunha. E o Cid? É um desses, premiado, carreira linda, primeiro de turma, forças especiais, ajudança de ordem do presidente, tinha tudo para sair general, chegar até quatro estrelas. Como é que ele disse? Foi quem mais se ferrou e agora se ferrou muito mais. Só sai da prisão quando cai o regime. E o comandante do exército? Cadê? Para proteger o soldado dele desse absurdo? De... O que o comandante do exército falou quando ele ouviu a história de que um militar estava sendo coagido, que sequer deveria estar sendo julgado pela justiça comum? Tudo que ele fez foi dentro das funções dele. O que, que disse o comandante do exército? Nada. Ele está lá com os 700 mil que ele ganhou. Meu último ponto que não, não, nessa história, que não quer calar. E essa tal dessa reunião do Bolsonaro com o Alexandre na casa do Ciro Nogueira, hein? Eu já tinha ouvido essa história. Ninguém vai lá perguntar ao Ciro Nogueira? Nenhum repórter? Ninguém vai perguntar ao Alexandre? Eu vi o Bolsonaro ontem sair do carro com um cada reportagem do New York Times, já vamos falar sobre isso. Cercado de repórteres para falar do negócio da embaixada na Hungria. Nenhuma pergunta ao Alexandre sobre essa reunião com o Bolsonaro? Que reunião é essa? Que, que eles discutiram? Será que o Bolsonaro faz mais um acordo caracu? Onde o Alexandre entra com a cara e o Bolsonaro entra com o resto? Ele é o rei desse acordos. O Bolsonaro. O rei do acordo caracu. Nem vamos falar de setembro de 2021 aqui hoje. Não vamos falar. Eu digo para vocês, eu já tinha ouvido falar dessa reunião, nunca pude corroborar, por isso nunca trouxe para vocês no ar. Mas não é possível que, agora que é público, nenhum jornalista tenha curiosidade a esse respeito. Pois bem, tem muita coisa para falar isso, para falar hoje, né? Esse negócio da Hungria, não posso deixar de falar detalhadamente. Vocês vão ver quem são os jornalistas por trás dessa reportagem. Vocês sabem que todos os meus vídeos passam no Fio Diário, né? O trabalho que o Fio Diário tem feito é absolutamente incrível. Eu sempre convido vocês a se inscreverem no canal do Fio Diário, que está chegando a 300 mil inscritos. Também convido a todo mundo que está vendo e não está inscrito no canal do Fio Diário, que se inscreva. Tem tanto no Fio Diário, aliás, quanto no canal do Paulo Figueiredo Show. Tanto também no canal da TV Flórida. Tem 40% das pessoas não estão inscritas no canal, recebem a notificação do vídeo às vezes e nem sabem que não estão inscritos. E fora o pessoal que esquece de curtir, né? nesse momento a gente está aí com 19 mil pessoas. Se continuasse a Jovem Pan com 9 mil e pouco e a Globo News com 13.600, Jovem Pan com 9 mil cravado e a Globo News com 13.600, ou seja, de repente aí a gente consegue até chegar a 22 mil até o final do programa e passar. A soma dos dois. Antigamente eu gostava de passar os dois. Agora eu estou ficando ambicioso, eu sou um cara competitivo e quero passar a soma dos dois. E vamos falar do Bolsonaro e da Embaixada. Agora, agora o bicho vai pegar. Vamos embora. Vamos falar de Bolsonaro e da Embaixada. Deixa eu achar aqui as minhas anotações. Vou botar aqui na tela para vocês. porque quê? O New York Times publicou uma reportagem esses dias. Só se fala nesse negócio: dita: vídeo Bolsonaro enfrentando investigações se escondeu na embaixada da Hungria. Se escondeu? Aí diz o seguinte. Vídeos da câmera de segurança obtidos pelo Times, New York Times, mostram que o, o ex-presidente do Brasil passou duas noites na embaixada na Hungria em uma aparente busca de asilo. Está no título da reportagem. Caramba, é mesmo. Assino a reportagem, Técnicas é um deles. Christoph, não sei como é que se pronuncia o sobrenome desse cara. Kettle. E aí tem dois brasileiros, Leonardo Coelho e Paulo Motorim. E uma coisa que eu aprendi com o Lavo de Carvalho é a não ir atrás da coisa institucional, né? Não ir atrás da instituição, porque isso é muito difuso. Eu gosto de saber quem são as pessoas. Já que eles assinaram, eu fui atrás de quem são as pessoas. Quem são os repórteres? O Jack Nickers, esse aqui, esse cabelo bonitão, porra. Tá lá. Deve ficar no Rio. Ah, não, tá escrito aqui que fica no Rio. Meu Rio de Janeiro é malandro, porra. Cada New York Times tá, vai ficar no Rio. né? Ele é o, o chefe. Do escritório do New York Times do Rio de Janeiro. E comanda boa parte da cobertura do New York Times da América Latina. Então, esse é o sujeito que encobre a ditadura brasileira para o exterior. Não é nenhuma novidade. Eu conto no meu curso como o The New York Times encobriu e fez propaganda para a ditadura do Stalin. Tá tudo certo. Só que os horrores do Stalin o mudo foi encoberto pelo New York Times. Então, Jack, você tá fazendo aí, porra, tá, tá junto com o que tá com com, seus, com a linha editorial do seu jornal. Você é o cara que omite e permite que os americanos não saibam o que tá acontecendo no Brasil deu de chegar no congresso e os caras falarem pô não vi nada eu falei claro só tem correspondente no Brasil da CNN do New York Times e do Washington Post os três jornais que estão ficando à esquerda da TV estatal da Coreia do Norte então essa é a face essa aqui é a face que encobre a ditadura do Brasil mas na hora de falar sobre Bolsonaro é tchutchuca na hora de falar do Xandão mas na hora de falar do Bolsonaro CROWL né Jack? conseguiu imagem da embaixada da Hungria um ah, hashtag respect eu também tenho fontes também obtenho as coisas e, pô, o cara tem um negócio desse hashtag respect eu achei legal que tem aqui um pedaço aqui ó que ele fala assim, como todos os jornalistas do, do Times, inclusive eu esqueci o nome do cara, agora ganhou Pulitzer por, por ter escondido o e efeito propaganda do regime do Stalin, eu estou compromido, comprometido em manter altos padrões de integridades delineados no nosso livro, livreto de eca jornalística. Uma chave no meu trabalho de reportagem. É a empatia e a mente aberta. Eu trato todos os personagens com a mesma honestidade e respeito. A despeito das suas origens ou visões de mundo. <laughs> Cara, se eu tivesse um editor de vídeo agora, era o momento de entrar uma vinheta de alguém. Vou até pedir, João, João, quando você for editar esse vídeo, coloca uma vinheta, por favor, de todo mundo gargalhando aqueles. Bota aqueles bonecos do Thunderbolts rindo pra caramba. Eu tenho sempre tento luto para fazer é, para ter certeza que as minhas reportagens e não nenhuma preconcepção que eu tenho dite a história. Como resultado, o meu o resultado eu espero é mais imparcial, mais acurado e apenas. Jornalismo melhor. Isso está na página do cara de pau, pô. Essa cara aqui, envernizada é com óleo de peroba. Ele que está no Brasil, descubra o que é óleo de peroba. Aqui, aqui a gente tem o Old English Oil, que você passa na, na cara. É um negócio assim, absolutamente cara de pau. Mas calma, que não é só isso. Eu fui ver quem é o Leonardo Coelho, abri o LinkedIn dele, o jornalista. Jornalista freelancer e tal, contribui com o New York Times, é, é, Congresso em Foco e tal. O segredo foi quando eu achei esses caras aqui. O The Night Center for Journalism in America. Essa é uma organização dentro da ultra-esquerdista Universidade do Texas, financiada, eu gostaria de saber por quem, que banca a propaganda da esquerda no mundo. A, perdão, a propaganda da, do, da, do jornalismo de esquerda latino-americano para o exterior. Depois pesquisa, eu não posso ficar aqui no programa, mas eu só quero que vocês entendam que esses caras, esses caras, quando vocês forem lá abrir a, a, a lista das pessoas, tem brasileira, tá? Muito brasileira. Quando você for abrir, abre um por um, que vocês vão ver quem são esses caras. É todo mundo de esquerda. E aí, cara, você tem que fazer o curso fim da América, é por isso que eu tenho que abrir uma turma de novo. Cara, você tem que entender as conexões entre a esquerda, entre os bilionários que financiam essas iniciativas, os jornais, as agências de secagem de fato, as ONGs. Você tem que entender a ligação entre esses caras todos. É por isso que a esquerda nada de braçada. Os caras nadam de braçada. O cara foi lá e ajudou o New York Times a fazer a reportagem para detonar o Bolsonaro. Tem coisa nesse Night Center for Journalism caluniosa a meu respeito. Eu já até estudei aqui a possibilidade que não dá tempo de entrar com uma ação de difamação aqui nos Estados Unidos, porque eles estão baseados aqui nos Estados Unidos. Está na lista ainda, uma calma que não acabou. Eu guardo sempre o melhor pro final. Vamos ver quem é o tal do Paulo Motorim. O Paulo Motorim, que está escrevendo para o New York Times, é simplesmente do The Intercept Brasil. Se você não sabe o que é o The Intercept, é um jornal de extrema esquerda. Vocês não sabem essa história, tem que saber. Um jornal de extrema esquerda, financiado por um bilionário chamado Pierre Omnidia, que é fundador do eBay, um desses ricos que financiam todas as causas de esquerda. Ele tem uma atuação gigantesca no jornalismo, financia boa parte das agências de checagem de fato. E onde trabalhava, como um dos fundadores, o Glenn Greenwald. O que aconteceu? O Glenn Greenwald, que é um cara que eu sempre digo que tem integridade jornalística, resolveu Começar a criticar a administração Obama. Obama-Biden. O que, que aconteceu? Os caras do The Intercept botaram o fundador para fora porque ficaram com medo de perder a mamata de grana dos bilionários pró-Partido Democrata. Vocês entendem como a esquerda nada de braçada? Mas eu nem estou acabando, porque eu quero que vocês vejam, porque tudo isso é informação pública. Então, vocês veem, repórter do Brasil de Fato, repórter do Intercept, Poder 360, eu até gosto do Poder 360, talvez por isso que ele não esteja mais lá. Mas, opa, quer dizer que março de 2015, a abril de 2016, ele trabalhou no governo federal? Hum, Secretaria Nacional de Juventude da Secretaria-Geral da Presidência da República? Entendi. Eu não vou falar nada. Eu vou deixar que vocês tirem as suas próprias conclusões. O que dá para eu falar, sem medo de ser feliz, é que, além dos indivíduos, no qual nós fomos agora e vimos quem é quem, o New York Times é uma publicação hoje assumidamente esquerda. A ponto da Barry Weiss e outros editores terem deixado o jornal porque não há mais diversidade de opinião. Só que, ao contrário do que diz o manual de ética do New York Times, que só serve se for cumprido, isso aqui é jornalismo factual misturado com jornalismo opinativo, Jack. Vou explicar a diferença. O que eu, Paulo Figueiredo, faço é jornalismo opinativo eu coloco os fatos e aí eu dou as minhas opiniões. Todos os meus espectadores sabem as minhas opiniões. Você pode gostar, você pode não gostar, mas todo mundo sabe as minhas opiniões. O New York Times, por sua vez, ele diz que faz o tal do jornalismo objetivo, tá aqui no perfil inclusive do Jack. Então eles têm que narrar os fatos. Os fatos. E aí eu digo: Bolsonaro na Embaixada da Hungria é um fato. Tá tudo certo. Bolsonaro fez se investiga enfrentando investigações na Embaixada da Hungria, é factual. Já é uma forma, uma técnica manjada no jornalismo, de você levantar um questionamento do leitor. Mas eu deixo passar. Agora, se escondeu na Embaixada da Hungria. Aí não é fato, Jack. A aparente busca de asilo não é fato, Jack. Pertencem a uma coluna de opinião. E aí, Jack, você pode pedir, o New York Times é conhecido pelas suas opiniões. O New York Times é conhecido pelas suas opiniões. Então basta vocês entrarem e verem os editoriais de opinião do New York Times tem algum do Jack lá? Não, isso só que isso é reportagem. E quem diz que não tem provas? Ora o próprio Jack está aqui, jornalista do New York Times. Isso tá no, esse já é no Paulo Figueiredo Show. Jornalista do New York Times diz que não há provas que Bolsonaro pediu asilo político. Aí está aqui o próprio Jack Ma. O que posso afirmar é que não possuo provas disso. Ué, numa, numa Raquel Landim interagindo com ele, CNN Brasil interagindo com o The New York Times. Imagina o cheiro que devia estar ao redor. O que eu posso afirmar é que eu não possuo provas disso. Não há, Certo, não há provas disso. Diz. Peraí, aí peraí, peraí, peraí. Bolsonaro, enfrentando investigações, se escondeu na Embaixada da Hungria. Aparente busca de asilo. Mas não há provas disso. Então por que você está escrevendo? Você não é o cara factual? Você não é o cara aqui que está dizendo da, do, da ética jornalística? Do manual de ética jornalística? Empatia em uma mente aberta, sem preconcepções, jornalismo acurado. Em Jack, Jack, era mentirinha, Jack, ou era preconcepção? Essa técnica. De jogar as coisas no meio do caminho. Até técnica velha, jornalista. Você diz o cara, ah, fulano de tal foi visto no Leblon, onde fica a famosa sauna gay do Leblon, e gerou especulações sobre a sua sexualidade. Ora, você só está dizendo que o cara é, sem dizer que o cara é. É uma técnica manjada, cara. Isso aí, porra, não é manual de jornalismo. Isso é aula 1, um, vai. Primeiro período. Jornalismo vagabundo, de quinta categoria. Você me desculpa. Só que vocês ficam mantendo esse ar de. Essa fleuma de, Não, nós somos o New York Times. Não, nós somos você que é jovem pan, blogueiro, jornalismo. Ai, meu Deus! Nós não, nós somos o New York Times. Nós temos essa fleuma. Nós somos isentos, somos éticos, sem, sem preconcepções. Nossa visão de mundo não não, não, não não contamina o nosso jornalismo factual. Vocês são uma fraude. Você é um militante. Militante que arrota caviar. É o pior tipo de gente que tem? Prefiro 10 mil vezes os jornalistas assumidos de esquerda do que esse tipo de gente. 10 mil vezes. Vocês estão brincando comigo? Esse Jesus vem ao mundo e a coisa que Jesus mais condena é a hipocrisia. Quer ter a tua opinião de esquerda? Tamo junto, a gente debate, mundo, porra, grupo das ideias. Agora. Não, Jornalistas isentos. Vai pô. Por isso que vocês me odeiam. Porque eu exponho vocês nominalmente quem é quem. Ninguém faz isso. Agora vem as perguntas. Temos que fazer perguntas. O jornalismo também é fazer perguntas, mesmo jornalismo de opinião. A minha pergunta é. Quem vazou o vídeo? Como é que vocês pô, tiveram esse vídeo? Não estou dizendo que não tem crime nenhum. tá? Quem diz que tem crime quando você divulga informação sigilosa na imprensa, isso é coisa do Alexandre. Ele diz que eu cometo crime quando digo que acontece no alto comando. a, a Pelo visto. Vocês não, está tudo certo, parabéns. Eu, inclusive, nesse ponto, tiro o chapéu. Mas quem vazou isso para vocês? E com que intuito? Ninguém vai perguntar. Não vai ter um jornalista que vai perguntar como é que o New York Times obteve essas informações. Vocês estão protegidos, sigilo de fonte, está tudo certo. A polícia não tem que perguntar, não. Mas eu posso questionar. Eu tenho algumas hipóteses. A primeira hipótese é que a diplomacia húngara pode ser dominada pela esquerda. Agora, o departamento, o Itamaraty brasileiro, é completamente dominado pela esquerda. Perfeitamente possível. O Departamento de Estado americano é totalmente dominado pela esquerda. E a gente vai chegar lá. Calma. É normal que a área da diplomacia global seja dominada pela esquerda. O mundo não está nessa merda de agosto à toa. A diplomacia é dominada pela esquerda. Então essa é uma opção. Um cara lá de esquerda, do Itamaraty, anti Bolsonaro, viu esse troço e vazou. Eu acho uma história interessante, né? Violação da soberania da Hungria. Os, o, o Urbano vai investigar isso? Tomara que investigue. A segunda opção, a hipótese, que eu levantei aqui na minha cabeça, é que tenha sido um serviço terceirizado ou seja, um site terceirizado, uma, uma empresa terceirizada que faz a segurança, a, administra as câmeras e tal. O jornalista foi lá, deu uma cantada, às vezes não um incentivo financeiro lá para o cara. Não estou dizendo que aconteceu, mas pode acontecer. E aí as imagens vazam. Não sei. Mas existe uma terceira hipótese. A terceira hipótese é que um serviço de inteligência estrangeiro, de espionagem, tenha obtido essas imagens. É uma hipótese justa. E de posse dessas imagens tenha vazado para o New York Times. É claro que, quando a gente pensa uh, nisso, imediatamente vem a China, que faz muito espionagem. A Rússia também faz, mas a China faz muita espionagem, tem horror ao Bolsonaro, todo o interesse em ferrar com o Bolsonaro, e poderia ter obtido essas imagens é uma possibilidade, mas aí eu lembro que pior do que a China nesse momento são os Estados Unidos. E eu lembro também que, coincidentemente, vocês entrarem no site do Paulo Figueiredo Show, vocês vão achar. Gente, eu acho aqui no meio do caminho falando com vocês. Mas eu, eu lembro que na semana passada a diretora da CIA estava no Brasil, né? Deixa eu ver se eu acho aqui no site para botar aqui na tela para vocês. não vou achar é muita notícia. Muita notícia. Deveria ter separado aqui antes para vocês. Mas teve no Brasil a diretora da Cia. Semana passada, seja coincidência, né? Aí na semana seguinte vem essa informação. Lembram que a Cia Segundo o Financial Times, Aliás, no qual também escreve um desses meninos aqui que eu citei. A CIA foi aquela que pressionou né, para garantir a eleição do Lula, líderes civis e militares. Então fica aí a suposição para vocês. Se foi isso, se não foi isso. Vou deixar a suposição aí para vocês. Tem certas coisas que eu sei, tem certas coisas que eu não sei. que eu... Mas eu posso perguntar, né? Perguntar não, não ofende na verdade, mas é, é claro que o objetivo desse negócio da Hungria, da embaixada e tal, o objetivo disso não foi jornalismo. O objetivo é pressionar e na verdade criar uma fundamentação jurídica para a prisão preventiva do Bolsonaro. E a única coisa até agora é que poderia embasar um dos critérios da prisão preventiva é a garantia da instrução penal. E se o Bolsonaro se refugiasse na Embaixada da Hungria, ele estaria de fato fora das garras da ação do governo brasileiro. E não, eu não vou dizer aqui para vocês que eu acho que o Bolsonaro resolveu passear dois dias na Embaixada da Hungria para bater papo com líderes. Eu tenho que ser honesto com vocês. só pode defender, aí ficar defendendo o Bolsonaro e tal. É, mas esse não é o canal para ficar defendendo o Bolsonaro. Não vou fechar os olhos, não vou é, é, ficar aqui inventando facto, factoides para defender o Bolsonaro. Eu acho que talvez o Bolsonaro talvez, estivesse lá para não ser preso. Um monte de operação estourando contra os seus aliados. Ele foi para lá. É legítimo. Eu acho absolutamente legítimo. Aliás, o único direito que você tem quando você é preso é de fugir a responsabilidade de capturar é da, da autoridade mas isso mostra duas coisas primeiro que ele sabe que corre risco de ser preso e o risco é cada vez maior e lembra, antes tinha gente dizendo ah, não vai ser preso nada eu estou exagerando etc e o segundo, que ele jamais deveria ter voltado ao Brasil errou mais um xadrez 4D dele e agora, tá aí, nesse córner. Eu, eu não vou ser desonesto com vocês. Agora, direito dele. Esse negócio do Alexandre vir. Ah, quero explicações. Explicações de quê, meu filho? Não é mãe dele. Bolsonaro não é denunciado. Pelo menos não era até aquele momento de crime nenhum. Agora tem o negócio da vacina, mas. Não era na época, e mesmo que fosse. É um homem absolutamente inocente nos olhos da lei. Não tem que explicar para o Alexandre bosta nenhuma a, a explicação. Porque eu quis. Não, deveria colocar o artigo 5 da Constituição, não lembro qual é o inciso. Direito de revir Aliás, o presidente estava irritado, mas deu essa, essa seguinte entrevista aqui que eu vou colocar para vocês. Tem o um sistema? Presidente, o ministro, o ministro intimou o senhor da explicação, o senhor vai dar, como é que vai ser isso? Oh. Algum crime porventura bem na é, Tem crime? Tem que explicar o que? Suspeita de crime? Mesmo que ele tivesse do lá, é, tá no direito. Ou você manda prender o cara, ou você não manda prender. quando você não manda prender. Mas por que que dormiu lá? Eu não vou te responder tem muita senhora aqui. Tá? Então não há é crime nenhum nisso. Boa Ventura dormir na embaixada, ou conversar com o embaixador, algum crime nisso? Não, não tem crime. Só tem São Santa Paciência. As imagens me parecem que são do vlog do Lisboa, que é gente boa. E ele tá reclamando do nível da imprensa aqui, mas eu não vejo mal na imprensa fazer essas perguntas para ser bem Tem imprensa. Foi perguntar da baleia? Vamos perguntar da Marielle, Franco. Marielle ninguém fala mais. Passei seis anos sendo acusado de ter matado a Maria Franca. Seis anos. Chegou e vendo ali. Acabou o assunto agora? Acabou o assunto. Vamos falar da Maria Franca? Vamos falar dos móveis do Alvorada? que eu acusado de ter desviado 260 móveis do Alvorada? É é, chega de perseguir, meu Deus do céu. É, é muita mentira, mas aí ele fala, chega de perseguir. Deus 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 Deus. Deus. Dá, dá, dá um tempo pra gente aí, dá, dá, um, dá um pouco de paz pra gente. Parece eu brigar. tomar uma Coca-Cola na esquina aí, você ser questionado, porque, porventura, aquele puteco lá é de alguém que está regular com alguma coisa. É igual o igual Silas Malafaia. Estou atacando o Silas Malafaia porque... Assim, presidente, eu sei que o senhor está apelando na humanidade do jornalismo, mas essas pessoas estão possuídas por entidades demoníacas. Esquece. Ninguém vai falar de Marielle mais, porque Marielle cumpriu a função dela que eu mostrei hoje no início do programa. Ninguém vai falar mais. Não adianta o senhor apelar para a humanidade. Ah, me dá um pouco de paz. Não vão dar paz. Sabe quando vão dar paz? Quando o senhor morrer, também não vão dar paz. Eu digo isso que não dão paz ao meu avô até hoje. Não dão paz aos sucessores dele. Não vão dar paz aos seus filhos. Não vão dar paz nunca. Presidente, não adianta o senhor pedir paz. O senhor tá em guerra. Há muito tempo. O senhor vem pedindo paz, encontrando Alexandre na casa do Ciro Nogueira, carta com Temer, acordo daqui, diálogo dali. Não tem paz. Não vai ter paz. Não adianta apelar para a humanidade desses caras. Não adianta. Isso não é jornalista, são militantes políticos. travestidos de jornalistas, travestidos de jornalistas isentos. O fato de que ele não tem volta a dizer, não tem nenhum problema os caras perguntarem o que ele foi fazer lá. Mas eu estou explicando que todo ciclo de reportagem tem um objetivo. E esse objetivo é um objetivo de militância teológica. E ninguém acha Anormal que o presidente tem que ficar explicando ao STF, ex-presidente, aliás, um cara sem prerrogativa de foro, por que, que ele foi na embaixada na Hungria? Por que, que ele foi no banheiro fazer cocô? O fato de você perguntar um troço desse. O fato de você pensar que o presidente está tendo que se esconder numa embaixada, isso já, já mostra que a gente não está no país livre. ora, se eu falar aqui nos Estados Unidos, que isso está acontecendo as pessoas vão achar graça é fácil vamos, coloca faz a, vira a chave para o Trump o Trump está com o passaporte dele está viajando está falando fazendo campanha é elegível está fazendo comício está liderando as pesquisas isso é um país que tem o mesmo vírus que o Brasil mas é um país livre ainda é o tal do direito de ir e vir faz parte não tem nada que a justiça possa fazer a respeito e lembre-se, esse é um fato ocorrido há tempos atrás, mais de um mês, e só veio ao público agora. Pode ser que os, as pessoas tenham perdido um pouco do ímpeto de prender o Bolsonaro depois das ruas, etc. O tal clima. Mas o objetivo dessa reportagem é criar as condições para uma prisão preventiva. Por isso que eu estou dizendo que é um ato político, não é um ato jornalístico. Então, estou dizendo, segundo os porta-vozes aí da, do STF, o clima não é de prisão do Bolsonaro. Agora, podem ter certeza, a possibilidade da prisão preventiva ela se tornou muito mais crível. O plano, lembra, eu falo sempre que tem facções dentro, esse termo é bom, inclusive, facções dentro do Supremo Tribunal Federal. E cada uma é a favor de uma coisa. Então, não, vamos prender a outra. Não, não vamos, no momento, vamos deixar, não há clima. E, pô, depois daquela multidão nas ruas, não há clima mesmo. Mas vocês podem ter certeza de que a ameaça da prisão preventiva se torna forte e qualquer mandado de prisão preventiva vai citar essa reportagem. Podem ter certeza. Ela foi feita para isso criar uma base para que a, eles possam agora. Prender o presidente Bolsonaro a qualquer momento. As bases estão colocadas. Qual grupo vai vencer? O do deixa disso ou da anistia jamais, aí a gente vai ver. Cenas do próximo capítulo. E a gente está falando de refúgio da embaixada, e eu quero conectar mais um assunto aqui no programa que eu quero conectar essa situação do Brasil com a da Venezuela de uma forma até meio surpreendente com esse negócio de refúgio da, da embaixada. Mas antes eu quero fazer um contar um negócio, eu quero fazer um anúncio a, aqui para vocês que é uma das coisas que as pessoas mais perguntam. Na próxima segunda-feira, dia primeiro, eu estou embarcando para Washington D.C., a capital dos Estados Unidos. Mais uma vez, é a sexta vez em cinco meses que eu vou para Washington. E eu vou fazer, basicamente, duas coisas nessa viagem. Não, não vou passear, vou ficar longe da minha família, vou é, gastar dinheiro, vou ter que trabalhar remotamente, atrapalhar minha rotina, mas eu vou fazer duas coisas lá. A primeira me dá um enorme orgulho. Eu vou gravar um vídeo sobre o Brasil, sobre juristocracia, sobre isso que está acontecendo, para a Prager University, PragerU. Para quem não sabe, PragerU, é uma, uma das maiores instituições conservadoras dos Estados Unidos, eles estão em diversas escolas, eu já fui entrevistado lá uma vez, pela CEO, a, a, a Marissa Strait, mas eles me convidaram para fazer um vídeo institucional sobre o Brasil, um dos desses vídeos que tem mais ou menos uns 5, 6 minutos animados, que normalmente costuma ter milhões de visualizações, e eles são distribuídos em escolas e universidades dos Estados Unidos, e, Assim, é uma bomba atômica de... Divulgação. E eu vou explicar o tema do meu vídeo: é como o Brasil é um exemplo do que se tornou uma juristocracia. É uma honra muito grande para mim. O único brasileiro que tinha feito um vídeo na PragerU lá atrás sobre o domínio do PT foi o Felipe Moura Brasil. E vocês, do público, entraram em contato com a PragerU e pediram que eles modificassem e, e fizessem um novo vídeo e sugeriram o meu nome e eles me procuraram e agora nasceu esse vídeo. Vai nascer né, no dia primeiro uh, do mês que vem. Até parece mentira, mas é verdade, apesar de ser gravado no primeiro de abril. A segunda coisa que eu vou fazer é que eu vou voltar a fazer reuniões com congressistas e com uh, a equipe deles a respeito de dois temas. Primeiro, para achar a melhor data e remarcar a audiência do Brasil uh, dentro do Congresso dos Estados Unidos. Um comprometimento muito grande deles acontecerem. Agora a gente está com novos pontos de apoio e, além disso, eu vou também trabalhar ali para como uma espécie de consultor no projeto de lei para para restabelecimento da democracia no Brasil que o Congresso vai apresentar ainda nessa legislatura. Eu quero fazer esse anúncio para vocês. Agradeço imensamente aqueles que permitem que eu vá. Que são os meus apoiadores. Então, quem paga passagem, quem paga estadia, quem paga os custos lá na viagem, quem paga o transporte, quem paga o meu tempo, quem paga tudo isso, são as pessoas que me apoiam. Então, quando você me apoia, você não está fazendo apoiando só o meu jornalismo, você também está tá, apoiando esse meu trabalho, essa minha luta, esse meu ativismo, se você quiser chamar assim, em prol das liberdades no Brasil. E eu vou continuar de um jeito ou de outro, mas aqueles que puderem me apoiar, tem duas formas de vocês fazerem isso. Uma das formas é você uh, entrar aqui no meu site. Agora o meu site tem a opção de você se, se cadastrar gratuitamente, onde você vai ter contato comigo, vai ter acesso à comunidade do WhatsApp, vai receber uma newsletter que eu mando com todas as principais notícias do dia, meus vídeos e etc. Uh, mas você também pode ser um apoiador meu, uh, com a quantia de 6 dólares e 99 por mês, ou cinco, um pouco mais de 5 dólares aqui com o valor que está na descrição. Uh, quase todo mundo pode apoiar com isso, é menos que uma promoção do McDonald's. Se você a valoriza, eu preciso de números, eu preciso de muita gente me apoiando, porque é uma quantia muito baixa, mas é uma quantia muito baixa para muita gente poder apoiar, para assim eu ficar menos vulnerável a subidas e descidas. Então, uh, e também para dar a oportunidade das pessoas fazerem alguma coisa, se, se engajarem, muita gente pergunta como é que pode me ajudar, pode me ajudar aqui através do site. Então, essa é uma das formas. A outra forma é que, se você está numa situação financeira mais abençoada, você pode considerar a possibilidade de se tornar o meu patrono Gold. O patrono Gold tem acesso a todos os benefícios do apoiador, conteúdos live exclusivos, desconto nos cursos, etc. Mas ele também ganha o meu curso a Amostra do Jornalismo totalmente graça. Tem acesso ao WhatsApp exclusivo dos patronos, que é o grupo onde eu fico discutindo aqui, a gente discute as pautas, eu passo bastante tempo lá. Tem uma reunião de Zoom mensal exclusiva com os patronos, onde você vai fazer uma reunião de Zoom comigo e. Eu, mando, eu faço também um agradecimento especial a você que serve como registro histórico. É, custa e 49,99 dólares por mês, ou 500 dólares no plano anual, e isso é para as pessoas que estão bem, estão viajando, estão com carro, estão com, é, com é, outro carro importado, tênis de marca, etc. Eu sou capitalista, eu quero que você esteja bem, mas eu quero que você considere a possibilidade de você garantir o meu trabalho. De novo, quanto mais fragmentado, mais apoiadores eu tiver, melhor eu posso continuar. O link está aqui na descrição, eu faço a você o apelo que considere essa possibilidade e eu vou continuar fazendo por onde e compartilho com você com vocês com muita alegria essas, essas novidades e se Deus quiser na semana que vem eu já vou trazer mais coisas vou fazer o Paulo Figueiredo show da semana que vem direto de Washington mas eu não deveria já ter terminado o programa é, vou fazer isso vou, vou deixar o assunto da Venezuela para quinta-feira vou encerrar o programa aqui por hoje a gente já falou de bastante coisa Uh, agradeço imensamente aqueles que nos assistiram até agora. Na quinta-feira, três horas da tarde, tem mais Paulo Figueiredo Show. Obrigado. 20 mil pessoas nos assistindo hoje tivemos. Uh, ninguém consegue isso e eu só consigo sem dúvida nenhuma. Graças a vocês. Então, obrigado pela audiência. Obrigado, especialmente aqueles que me apoiam, porque são vocês que estão permitindo aqui, me dando munição para que eu continue a luta aqui, uh, porque eu não vou pedir paz. Eu vou continuar na guerra. Até o próximo. programa